Som do coração na ansiedade e insônia. Olá, eu sou Marcelo Anselmo, seja muito bem-vindo a esta prática, uma meditação guiada muito especial para acalmar o teu estado mental, o teu estado emocional, justamente percebendo um fenômeno encantador que se situa no nosso corpo e que passamos despercebidos, não dedicamos a atenção merecida a ele, mas que ele te acompanha de forma ininterrupta no dia a dia. Nós não temos a capacidade de controlá-lo, mas podemos desfrutar dele. O ritmo do nosso coração, isso mesmo, os batimentos cardíacos. Feche seus olhos agora, leve a sua concentração à respiração, inspire e solte o ar. Inspire e solte o ar. É uma respiração que te oxigena, que te revigora, fazendo com que você pouco a pouco possa ir se desarmando, que você possa ir criando o potencial de ação na tua mente, no teu corpo, para estar em um momento mais privilegiado com você mesmo. Inspire e solte o ar, preferencialmente realizando a respiração pelo nariz, percebendo que o ar entra e sai pelas suas narinas. Inspire e solte o ar. Inspire de forma gostosa, de forma lenta, serena. Perceba que conforme você vai respirando, a respiração torácica, a respiração dos seus pulmões, é como se ela estivesse massageando o seu coração. Em termos de anatomia, é isso mesmo, né? Nós temos essa grande ligação da região cardiopulmonar, dessas duas estruturas, do coração e do pulmão. Então perceba, visualize, sinta isso. Quando você expande, quando você engrandece seus pulmões. E depois, conforme você vai soltando o ar, seus pulmões vão se voltando para dentro. É como se eles estivessem massageando o seu coração, tranquilizando-o, relaxando-o. Isso pouco a pouco vai fazendo com que você possa ingressar no que chamamos de estado de coerência cardíaca, que significa quando mente e coração que possuem fases elétricas possam estar em uma fase elétrica muito semelhante. Isso faz com que você possa desfrutar de um momento de tranquilidade único. Inspire e solte o ar. Inspire e solte o ar. Você vai se concentrando de tal forma em si próprio que você é capaz de escutar os batimentos do teu coração. Faça isso agora. Isso cria em você um mecanismo de interocepção, que significa perceber o que há dentro de você mesmo, perceber o ritmo do seu corpo, que são os batimentos cardíacos. Refine mais a sua concentração, chame sua atenção para dentro do teu coração, apenas para sentir. O intuito não é controlar,
não é interferir, não é intervir, mas apenas sentir isso de forma mais aguçada, mais evidente em você. O ritmo do teu coração. Perceba isso agora. Sinta este ritmo. É um exercício muito específico. Você vai pouco a pouco subindo nos degraus de concentração, de profundidade, de atenção, e essa percepção se torna mais aclarada, mais destacada para você. Se você se percebe distante dessa meditação guiada agora, convide seu cérebro para voltar. E é como se você estabelecesse uma ponte diretamente da tua mente dentro do teu coração. Faça isso. Eu recomendo que você permaneça mais uns 2 minutos nesse estado que você pouco a pouco foi criando. Lembrando que esse exercício é um exercício fascinante para relaxar a tua mente, distensionar, reduzir as tensões do teu corpo. E sugiro também que você faça o meu curso aqui no Insight Timer, Sons da Cura, Terapia do Som na Saúde e Bem-Estar, onde eu abordo não apenas os ritmos e sons do corpo, mas sons oriundos de equipamentos, da natureza, que ajudam no nosso processo de sermos seres humanos melhores. Um abraço fraternal e até a próxima.